E agora vamos ao comentário de política com Bob Fernandes. Há pouco, como esperado, juiz Moro aceitou denúncia e Lula é réu pela segunda vez. E Otávio de Azevedo, da Andrade Gutierrez, relatou ao TSE propina de 1 milhão para a campanha Dilma Temer 2014. Se comprovado isso e caçada a chapa até dezembro, se teria eleições diretas. Se só em 2017, a eleição seria indireta no Congresso. A ação contra a chapa Dilma Temer tramita no TSE. O ministro Gilmar Mendes informa: sou apenas o presidente do tribunal. O timing não é meu. Está ficando cada vez mais difícil votar essa ação em 2016. Em entrevista à Rádio Jovem Pan, Gilmar Mendes atacou o colega Lewandowski, que presidiu o impeachment de Dilma. Disse: sobre o fatiamento da votação que manteve direitos políticos de Dilma, Gilmar opinou: essa decisão é constrangedora, verdadeiramente vergonhosa. Um presidente do Supremo, Lewandowski, não deve participar de manobras ou conciliábulos. Cada um faz com sua biografia o que quiser, mas não deveria envolver o Supremo nessa prática, disse Gilmar Mendes. A propósito de ministros que envolvem o Supremo em seus atos, opiniões e biografias, recorde-se o histórico 22 de abril de 2009. Joaquim Barbosa e Gilmar Mendes batem boca em plenário. Barbosa diz a Gilmar, então presidente do Supremo: Vossa Excelência está na mídia destruindo a credibilidade do judiciário brasileiro. Gilmar Mendes cobra respeito, Joaquim Barbosa cobra respeito e ataca Gilmar: Vossa Excelência, quando se dirige a mim, não está falando com seus capangas do Mato Grosso. A respeito de processos e egos supremos, outro ministro, Dias Toffoli, advertiu no final de semana: a justiça brasileira poderá cometer o mesmo erro dos militares em 64, querendo se achar os donos do poder. Para Toffoli, a função do Supremo não é ser moderador de crise. Ele critica o protagonismo, exageros no ativismo, que podem levar a criminalizar a política e ao totalitarismo do judiciário, fecha aspas. Sem citar diretamente a Lava Jato, Toffoli opina: não é o judiciário que vai salvar a nação. Muito menos, diz o ministro, com moralismos, com pessoas batendo palma para doido dançar. Boa noite.